Oi pessoal, aqui é o Pedro do canal Sala de Jogos e sejam bem-vindos a mais um vídeo de PES 2021. Espero que vocês estejam gostando dessa nossa minissérie, né? A gente chegou aqui então na final, Portugal versus Inglaterra, final da Liga das Nações. A gente está jogando aqui no crack. E vamos para o jogo, pessoal. Inglaterra é sempre perigoso. A gente vai jogar, se não me engano, no Old Trafford. Beleza, nosso time tá armado aqui no 4-3-3, né? Mesmo esquema que eles jogam também. Bernardo Silva não tá tão bem, mas vai pro jogo. E vamos nessa, né, pessoal? A gente tem que marcar muito o Kane, que é o cara mais perigoso deles. Provavelmente eles vão buscar muito a bola ali, né? Tocar muito nele. E se vocês estiverem gostando dessa série, né? Último episódio, puderem deixar o like, aqueles que não se inscreveram no canal ainda puderem se inscrever, que ajuda bastante. Puderem divulgar para os seus amigos que gostam, né, de PES. Olá, meus amigos, sejam bem-vindos a mais esta Deixar aí um transmissão. pouquinho a imagem do Hoje é Old dia de Trafford jogo para final. vocês. Estamos na última fase desta competição. Chegou a hora, Muitas né? emoções, Tirar aqueles muito início, bom printzinhos. fim e muito bom futebol. Realmente foi um campeonato que honrou a Ronaldo aí tá tradição dos preparado, né? Tá grandes jogos da focado. competição. Agora chegou a hora da decisão. Hora de conhecer quem foi o melhor time de todos. E como é Nosso de time está esperar, escalado, a gente fez um hoje é dia belo de último grandes jogo, né, festas contra a nas Itália, arquibancadas. 4-1. Manchester Jogamos United, um dos demais. mais tradicionais centros Mas futebolísticos agora é da outro Itália. jogo, né, E pessoal? o Old Inglaterra, acho Trafford que é eles têm quase um mais jogadores de sagrado para qualidade. os ingleses. Vamos ouvir o hino da Inglaterra. E vamos nessa, pessoal. Agora é para valer. Hostilis e o Espero que trânsito vocês subiu. gostem. Boa sorte Conquistar aí o para título, nós. difícil dizer quem é melhor, né, Mauro? Milton, quem sou eu E para vamos prever o nessa, vencedor? dá Posso mal ir ver, conhecendo mas aqui a o questão é a campo, seguinte: a gente pode na analisar casa da tática, Inglaterra, né? formação, estatística e tal, mas hoje está cada vez tudo mais igual, tudo cada vez mais equilibrado. Difícil você dizer quem vai O vencer. time Eu deles sei que você que fortíssimos, já trabalha com a colocou gente ali em vai vencer, porque o velocidade. jogo promete ser muito bom. Como Boa. vocês podem ver, já começamos por aqui. Já vamos dar aquele passe, né? Aquela coisa da Horrível. tal fase de estudos. Todos tudo é chato, mas é necessário. Você precisa ter cautela. Golzinho pode definir tudo e virar um golzão. Boa, a bola ia sair, ele João conseguiu Félix. recuperar bem o João. Falta um meio de campo aí, né, ó. Mas O agora, time até que sai nossa, bem na defesa, mas Penéves. no meio, Passe na de 3 frente, metros, o cara desse erra. jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Ele mandou a bola para frente. Passou para a defesa, Virou, aí não tem jeito. Sancho. Nossa, perdeu. Fez tudo certinho, só faltou o gol. Esse é o Caramba, que futebol vacilo raiz, pro futebol da Penéves, cara. rua, futebol da areia. Jogada linda. Pena que não saiu Quase gol, tomamos mas gol, hein? show de habilidade, meu cara. Final não dá para errar esse tipo de passe, não. Jogando como volante ainda. Moutinho. Boa. Veio buscar. Ronaldo. Ronaldo, passe Meteu pra lá. péssimo. Ih, rapaz, Ih, mas agora deu complicou certo. pra eles. Tentou buscar o Ronaldo ali, né? O problema dessa Ele nossa tentou fazer Ronaldo um combo dependência é isso, sozinho, né? acabou perdendo a bola. Bom, deixa os caras irem por aí. Dá pra dar o bote, hein? Não deu. Henderson, metida de bola por cima. Sozinho, nossa, os caras estão perdendo o gol, hein? Se ele Seria toca ali no ideal, meio de porque campo. um passe desse merecia o gol. A conclusão é que não foi boa. Nossa, olha o vacilo ali, né? Deixaram o cara livre. Sorte que o cara é meio perna de pau, né? Por enquanto. Boa, Ricardo. Faz o passe. Bruno Ótimo passe, Fernandes. Bruno. Vem o passe. Boa, a bola tá boa. Bernardo Silva. É A nossa, bola né? sai da cabeça Escanteio. de escanteio. Tentar fazer uma jogadinha aí, ver o que rola. Jogar lá em cima. Boa, a bola escorou. Chegou o Escorou João pra e conseguiu ninguém. Essa levantar a bola dava bola. pra chegar cabeceando, hein? E essa é a jogada Sancho. dos caras, ó. Um, Ele dois. avança. Ninguém Com o segura. Kane, mas aí a gente conseguiu interceptar. José Fonte. O jogo tá aberto. Silva. Bernardo tá mal, né? E ele não tem corpo Vem para brigar com cortando, esses caras. explorando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Bom, estamos Interessante, correndo talvez atrás seja da uma bola tática só, até pelo pessoal. E lado. agora ele vai virar, ó. E aí Quem? é a Ele jogada quem dele, fez o né? goleiro? Ah, esse é o
Achei que fosse caixa dessa vez. Tentar no Rubem Neves de novo, ver se não erra esse passe, Rubem. Bom, tocou horrível, né? Que isso, e tá seguindo o jogo. Os caras estão todos no chão ali. Bom, essa dá pra ganhar. O Kane é alto, ó, mas a gente tentou. Boa bola. Boa, saiu bem. Pediu pro Ronaldo. Ó lá, sempre tem uma marcação nele. Passe horrível. Boa. João Moutinho errou ali o domínio de bola. Deu uma escorregada. Aí é o perigo, ó. Sai, goleiro. Boa. Essa é a jogada dos caras. É 1-2 com o Kane, né? Kane iniciando, tocando pra alguém tocar pra ele finalizar. E o João Moutinho mais um passe errado. Kane virou. Nossa, só chute dos caras. Acho que a gente vai ter que mexer no time pro segundo tempo. Olha lá, não dá, os caras estão marcando muito. A gente vai ter que dar uma povoada ali no meio de campo, talvez pôr um 4-4-2. Porque a gente tá ficando, e olha o vazio que tem no meio ali. Não conseguimos sair. E eu deixo o Cristiano Ronaldo fixo lá no ataque, né? Ele acaba não voltando para armar. Arrancou pela direita. Deu a balançada, aí é nosso. Deu a bola, já faz o passe. Mais um passe errado, péssimo. Bom, se acabar 0-0, pra gente esse primeiro tempo é lucro, pessoal. Porque os caras estão jogando demais e a gente de menos, né? Olha. Os caras com muito mais vontade de ganhar esse jogo. É sua, goleiro. Nossa. Nem na bola os caras estão indo mais. Que isso, tomamos um vareio. Sorte que tá 0-0. Jogamos mal demais esse primeiro tempo. Que isso. Totalmente apático. Ó, os caras deram 5 chutes, a gente não deu um chute ao gol. Vamos mexer. Eu vou tirar o Bernardo Silva, que tá horrível. O que a gente vai fazer? A gente vai jogar o... colocar o Ronaldo lá pra frente. O João Félix de segundo atacante. Aqui a gente vai colocar o Bruno Fernandes, o Rubem Neves como volante, João Moutinho e o Bernardo aqui. Só que aí aqui o Bernardo vai sair. Aqui é um MA, né? Um MA não, um meio atacante. Não tá nem dando pra mudar aqui, ó. Travou o esquema, boa. Bom, vamos tentar jogar nessa tática aqui. Não vou mexer em ninguém por enquanto, mas a gente dá uma mudada no time, né? Dá uma povoada ali no meio de campo. E vamos nessa. Vamos ver o que rola. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Foi no Ronaldo, ó, já deu uma diferença, né? O Ronaldo já aparecendo ali pela esquerda. Está livre na ponta. Mas aí cruzou muito mal. Mandou para a zona de perigo. Essa bola que não dá pra... Não, a gente não pode deixar chegar no Kane, porque olha o que ele faz. É sempre esse lance. 1-2. Nossa, e aí dá um amarelinho, juiz. Pelo menos amarelo. Imagina se ele é expulso agora, a gente tava bem, né? Porque ele é... Olha isso. Tá com vontade, né? Os caras estão jogando com muito mais vontade. Fazer o passe aí, nossa, um passe no desespero. Guerreiro fez o passe. A gente já tem mais gente no meio de campo, né?
João Félix. Só que aí o João Félix não dá para fazer Tentou isso. A bola enfiada, mas a defesa se antecipou. Bateu no tornozelo Emmanuel ali. Acabou perdendo uma Mais uma boa bola chance, no pivô, ó, tentando errado, fazer um 2. Deu certo agora. Na trave é sempre ele ali, no que me dá até raiva, né, pessoal? Porque os caras só jogam nele e ele joga demais. Olha lá, ganhou de cabeça. Bom, vou dar uma soltada aqui no time. Ricardo Pereira. Bernardo. Nossa, o Bernardo Silva tá jogando mal também. Eu, né, tô jogando mal, porque eu tô fazendo uns passes que... Está tentando abrir espaço pela direita. Pontinho, boa, abre lá. Abriu o jogo pela ponta. Recebeu o passe. Ricardo Pereira passou por trás da defesa. É, é o que dá pra gente fazer, né, pessoal? É isso aí. Aí dá pra arriscar. Tá bom, primeiro chute ao gol com 60 minutos. Tá péssimo, né? Se vocês estiverem gostando desse sofrimento, pessoal, puderem deixar um like, se inscrever no canal. Deixa aí nos comentários também sugestão para a próxima série aí de PES, né? Talvez eu dê uma semaninha aí para pensar. 0-0 e qualquer um pode ganhar ainda. Ah, essa bola dava para ter recuperado, hein? Boa, travou. Ah, e a defesa mais uma vez corta o passe, virou rotina, tá ficando chato. Boa bola, pegamos. Ronaldo, boa bola. Vai, João Félix. A posição é boa. João Félix. Ah, e fez o que não sabe. Exagerou ali. Tem que fazer as coisas mais simples. O goleiro foi bem. E assim, golaço de cobertura. Nossa. Tem uns caras que não estão jogando nada, né? Olha isso. O cara não consegue. Tá empacado. Ah, mano. Kane tentou a metida de bola. Essas batidas de falta aí também, que isso. Bom, recuperou, bola nossa, vai embora, Rubem Dias, toca. Acabou o fôlego, né? Ronaldo não entendeu bem. Boa, Bruno. Tocou no Ronaldo. Golaço, mano. Nossa, que alívio, caramba. É dele, né? CR7 mais 10, pessoal. Nossa, que sofrimento esse jogo. Para a Inglaterra é muito difícil nesse jogo. Que isso. Eu pensei em dar o drible, mas aí saiu o chute, né? E aí o goleirão entregou, né? Tem que tentar, né, pessoal? Deu o break, ó. Passou no meio, Ronaldo olhou e já chutou. Deu aquele chute de chapa, né? Colocado onde ele quis, no cantinho. Está dado aí o primeiro golpe. Bora pro... Que ainda tem mais... Tem mais um pouquinho de jogo ainda. Nada tá terminado. Mas os caras agora vão ter que se soltar, né? O goleiro tava saindo. Pegaram o Ronaldo ali, hein? Essa aí é nossa, meu. Tem que ganhar. Boa. Bom, deu certo o nosso chacoalhão ali no intervalo, né? Demos uma mexida no time também. Fazer o passe, calmar. João Félix, espera o cara partir ali. O time não perdeu a chance. Fez 1-0. Boa bola. Guerreiro tentou a metida de bola. Guerreiro, não, mano. Recebeu a bola sem marcação. Quando tocou esse jeito, eu já vi que... Bom, os caras vão ter que sair pro jogo. Eu vou tirar esse aqui, ó. E vou colocar o Pizzi. Dá aquela acalmada, né? Tranquilizada. Saindo aplaudido o Bernardo Silva. Não achei que ele jogou muito bem. Por que esse passe comprido que ele fez, hein? Metida de bola ali pro companheiro. Ronaldo. Boa bola, o Ronaldo sempre tem alguém ali colado nele, né? Sentar em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, o quê?
Mesmo assim, ele deixou o dele, né? O artilheiro dessa Liga das Nações. Chegou pegando ali. O Ruben Neves. O Ronaldo pediu. Bom, o pessoal tem que chutar, né? O Ronaldo tá muito a fim de jogo. Tentou o chute, né? Bom, escanteiozinho aí, pessoal. Vamos tentar fazer, né? De novo, mais aquela jogadinha lá. Falta alguém de com altura ali, né, pessoal? Boa bola. Quase que deu. Agora os caras vão soltar muito pro ataque. Está quase sacramentando a Deixa sair, vitória. deixa sair. Falta pouco para a Boa, taça foi ser na entregue. malandragem, é nosso. Arremesso lateral. Calma o jogo. Não pode perder o passe aí, né? Bom, vai Esse é embora. um Pisa belo entrou momento agora, do né? lado Tá direito. cheio de gás. Tocou no Lançamento bonito à Ronaldo. defesa. Aí é só fazer, tá lá. Pode fechar o caixão. Chamar a viúva ou viúvo pra chorar e vamos nessa, né? Vai pra galera. Nossa, esse jogo foi complicado, pessoal. Não acabou ainda, né? Mas contra-ataque matador ali. Belo passe, né? Ronaldo perdeu o gol, mas sobrou livre. E quase que o cara perde ainda. Belo contra-ataque. Tocou caindo ali, né? Tirando uns prints aí. Bom, agora é só esperar, né? Sim, O parece Ronaldo vai apenas um levantar a controle. taça. Acho que moiou, hein? Não tem Não mais deu jeito. pro Kane, né? Ele é muito perigoso, mas a gente soube marcar. Se a A bola gente soube tivesse sofrer passado, também, seria né? uma grande chance. Principalmente no Pode ser primeiro que tenha tempo, que casado, foi né? Teve visão de jogo, mas muito não conseguiu complicado finalizar. pra gente. Eles deram um chute na trave. Boa bola. É sempre ali, né? Os caras sempre visam o Kane. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Tentou no Ronaldo. Dá pra fazer mais Maravilhoso, ele uma. tentou mais uma vez. E olha o que ele fez. Nossa, quase conseguiu. Que isso. Aí os caras resolveram bater. Perigosa bola parada. Frontal ao gol. Mais um amarelo. Olha lá o Amarelo. Bruno Fernandes pedindo Expulsão para o cara para ficar no Sampaio. chão ali, para o João Félix. As faltas estão ficando cada vez mais Nem a duras. maca, porque o cara pegou ali, né? Ele foi tentar o drible, ó. É, tocou na bola, mas pegou no cara depois, né? E último lance aqui, né, pessoal? Vamos ver se a gente encaixa um Está golzinho de cansado, é falta. para bater direto no gol. Ronaldo! Foi na trave, ó. Foi na barreira. Tá bom. Fim de jogo. Pode apitar aí, juiz. Aí, tá lá. Está encerrada a partida. João Félix vibrando muito. Mais um título. É deles. Fulano de tal aí, né? Conseguindo mais um título. Fez Aí história. pode chorar, né? Merece levar a Copa. Tem Agora jeito. vamos Inglaterra comemorar. perde mais uma vez pra Está voltando a gente. festa. Vencemos aí a Liga das Nações, né? Belo, belo campeonato que a gente fez. O jogo que a gente sofreu mais foi esse. A gente perdeu um jogo também, né? Acho que para a Suécia. O Ronaldo aí comemorando. Todo mundo, né? Todo mundo jogou demais. Não vai levantar a taça, né? A gente deu 8 chutes no final das contas. Eles deram 6. Vamos dar uma olhada aqui nos melhores lances, né? Como de praxe. A gente sempre faz, né? A gente sofreu demais. O Sancho tentou o primeiro chute lá aos 11 minutos. Chutou para fora. Os caras perderam gol demais nesse primeiro tempo. Depois o Chilwell aí, né? Uma bola alçada na área. Ele podia ter tocado ali, resolveu chutar. Depois, ó, Chamberlain mais uma. Essa aí deu uma triscada na trave. Aí o Kane fez essa falta.
Depois o Kenny teve mais uma chance, que essa aí foi uma das mais perigosas. Bateu na trave também. Chute de primeira, né? Bonito ali. Aí o João Moutinho tentou dele. Aí que a gente acordou, né? Depois desse chute aí, ó, ele viu que tava livre, chutou mal demais. Mas aí a gente acordou. E aí teve o gol, né? Bruno Fernandes virou, tocou no Cronaldo e aí ele só ajeitou e chutou. Golaço. É o que dava, né? Pediu calma ali pra rapaziada. Aí a categoria, né? Não pode deixar ele livre. Do jeito que eles têm Harry Kane, a gente tem Cristiano Ronaldo. Ele ainda deu mais um chute, né? Ó, pedindo muito a bola ali. Esse aí foi um escanteio que a gente ganhou. O goleirão pegou, né? Defendeu meio estranho ali. Aí o Bruno Fernandes foi embora, tocou. Bruno Fernandes não, né? Bruno Fernandes que fez o gol. E é isso, pessoal. Então, vamos dar uma olhadinha no nosso placar ali, né? Como que foi o chaveamento, quem ficou em terceiro lugar. Ganhamos mais uma, né? Dinamarca, incrivelmente, chegou em terceiro. Dinamarca sempre perigosa nesse PES 2021 aí. Então é isso, pessoal. 2-0, Portugal versus Inglaterra, ganhamos mais uma. E digam aí nos comentários, né? O que que vocês gostariam de ver aqui no PES? A gente jogou aqui no craque, né? Tô pensando em provavelmente o próximo campeonato, talvez uma Champions League que a gente jogar no nível mais alto ali e sofrer mais ainda, né? E é isso, pessoal. Se vocês puderem deixar um like, se inscrever no canal, que ajuda bastante. E a gente se vê na próxima, nos próximos vídeos. Tem vídeo quase todos os dias aqui no canal. E é isso, pessoal. Obrigado por terem assistido e até mais. Tchau, tchau.